Hoje, eu e os meus amigos nos aventuramos no mundo da Moana no Minecraft. E tivemos que passar por todas as aventuras que a Moana e o Maui passaram no filme. Então se você gosta de Moana, deixa o seu likeão aí embaixo, comenta esse emoji que tá aparecendo aí na tela e se inscreve no canal. Hoje, meus amigos, estamos no mundo da Moana. Olha só que maneiro, a gente tá na ilha de... qual é o nome da ilha? Motonui. A gente tá na ilha de Motonui. Johnny, menino, faz tanto tempo que a gente não vem aqui, devido, cadê tu? Ah, fica aqui parado, Johnny. Olha aqui, Johnny, é a senhora, sua tia, tá? Gente, esse daqui é o Icky, pra quem não sabe, tá? Você calha sua boca. Essa daqui sou eu, olha, gente. Não, Mari, você tá mais com aquela galinha que a gente viu no início do vídeo. Onde que ela tá? Ô, louco! Brincadeira. Mas, gente, é o seguinte, praticamente estamos no mundo da Moana pra gente explorar o mundo dela, né? Parece que esse daqui é o mundo exatamente da Moana 2, porque se no Moana 1 eles nem queriam fazer conta com canoa, né? Ó, a mulher tá acenando pra mim. Oi, como é que é a cena também? Oi, deu a cena pra ela. Oi. Ai, que legal. Véi, então vamos começar, né? Vamos ver como é que é a história desse mundo. Vamos ver como é que vai funcionar, porque primeiro a gente tem uma setinha aqui e ali no canto superior direito tá dizendo: fale com a Moana. Vamos falar com ela, gente, ó. Vou começar aqui, ó. Primeiro, você precisa saber como navegar. Venha me encontrar na caverna dos ancestrais. Tudo pronto pra... Que isso? Quem foi que confirmou? Não fui eu. Nem entrei. Foi um dos dois. Foi a Mari, que eu tô ligado. Não fui eu. Mas vamos lá, galera. A gente precisa seguir as placas pra ir pra lá. Enquanto a gente segue as placas, a gente vai explorando o mundo da Moana. Olha só que legal. Mano, muito bonitinho. Véi, que da hora, véi. Gigantesca. Icky, sai da minha frente. Olha, tá te chamando agora de espaçoso, Icky. O que é isso? É o camaleão? Que bonitinho. Ai, é o camaleão, cara! Eu gostei, eu quero levar pra casa, vou levar, é meu. Não tem como, a gente não pode levar nada da ilha dos outros. A gente não tá nem na nossa casa, vai pegar coisa da casa dos outros. Olha o negócio ali voando, gente. Olha. Mari, você tá voando. Ei. Vem da sua cor. Vocês são bem parecidos. Vamos, gente, parem de se alfinetar. Eu tô com medo de cair coisa na minha cabeça. Olha só o que tem aqui em cima. Nossa. Olha que da hora a iluminação do sol, você viu? Olha, Johnny! É a caverna! Ó! Oh, a gente chegou na caverna dos ancestrais. Que da hora! Ó, oh, tem um negócio aqui em cima, ó. Lembra que a Moana bate o tambor? Ó! Oh, e bate o tambor! Eita! Eita. Ó, a Moana! A Moana tá de canoa! Gente, olha que da hora! Lá vai ela, ó, toda poderosa. Ó, gente, eu cheguei. Quem tá tocando o tambor? Ó, ela andando, ó. Eita. Oi, Moana. Deixa eu falar com ela, gente. Deixa eu falar com a Moanazinha aqui, ó. Depois que eu restaurei o coração de Tefit, todo mundo aqui ficou animado pra explorar o oceano de novo. Então, eu construí esse circuito de canoas para ensinar o nosso povo a navegar. Tudo pronto pra entrar na corrida e testar suas habilidades? Comece a corrida. Deseja mesmo começar a corrida? Claro. Vamos postar a corrida, gente! É louco. Mentira. Ao correr pela ilha, você vai encontrar alguns obstáculos naturais pelo caminho. Olha só. A gente vai correr com a canoa, Johnny? Basta usar o vento pra ganhar velocidade. Boa sorte. Ó, evite obstáculos e use impulsos pra acelerar sua canoa. Eita, galera. Caramba. Quem que vai ganhar essa canoagem? Sou eu, né? Obviamente. Vocês não vão ganhar de mim, não. Ai, como não, é que controla? Você não vai estar nadando. Eu não sei! Meu Deus! Como é que mexe nisso? Já tô... Ah, o Icky tá na minha frente! Que é isso? Isso que eu tô fazendo? Eu tô indo pra trás em vez de ir pra frente. Meu Deus, tem muita gente! Tá certo. Eles vão ganhar, Johnny! Eu tô em terceiro aqui, pelo que eu tô vendo. Ah, esses círculos é a passagem de ar que a gente pega mais velocidade. Tá, beleza, eu tô entendendo. Mano. Tô em segundo. Vai ter que uma menina. Eu tô entendendo nada. Eu tô, eles estão presos na caverna. Eu já aprendi eles. Uhul! Eu tô em primeiro. Vai, Mari. Gente, que posição vocês estão? Não dá pra mudar a perspectiva da câmera. Eu tô em quinto, eu acho. Eu tô em primeiro, olha lá, o Icky em quinto e a Mari em sexto. Ai. Bora, amigos. Vamos, amigos. A gente consegue. Eu tenho primeiro, vocês aqui tem que batalhar. Pra... Ô, gente, pelo amor de Deus. Segundo e terceiro, pelo menos, aí pra vocês, gente. É só WASD.
e mouse. Mas eu tava prendendo elas aqui, pra elas não chegarem até tu. Não, nada mais. Travei aqui na areia, e agora, gente? Então, né, minha querida? Ai, ai, dá um jeito de sair voar, tá, né? Mexe o mouse e aperta W, faz alguma coisa pra você conseguir. Meu Deus. Ai. Uhul! Gente, sai da minha frente! Ó, oh, Ike ainda tá em quinto. Ô, Ike, pô, pelo amor de Deus, né, amigo? Você tá em penúltimo. Não, o último é a Mari, eu não. Eu falei penúltimo, não. Tem que saber ouvir direito. Ah, yeah, pelo amor de Deus. Gente, eu já tô aqui numa caverna. Mentira. Juro pra vocês. Eu tô indo na força de Jesus aqui. Ai, como é que eu subo aqui? Meu Deus! Ai! Do nada, uma corrente de ar gigantesca que apareceu aqui e jogou eu pra cima. Uma corrente de água, quer dizer. De novo! Ah! Menino. Eita. Gente, eu vou ganhar esse aqui de lavada. Eu tô adorando. Eu tô conseguindo pegar o jeito agora. Que isso? Eu tô em primeiro. São duas voltas, agora que eu vi, são duas voltas. Lascou. Ô, louco. Ai, eu bati. Eu tô preso num tronco. Caraca, vocês são os piores canoístas da história de Moana, tá? Só pra deixar claro. Em minha defesa, eu só sei andar de prancha. Não de canoa. Se fosse nadando, eu seria o melhor. Mas ai, fazer não mesmo. Ai, eu tô descendo uma ladeira gigantesca aqui. Eu acho que eu já cheguei na segunda volta. Tá, então. Tô na segunda volta, galera. Tô na segunda volta. Boa. Eu tô preso com essas queridas aqui na minha frente, ó. Mano, agora, acho que eu vou dar uma volta em vocês ainda, sabia? Em mim, não. Na Mari, pelo menos, é porque ela disse que tava empacada. Não, eu tô conseguindo agora. Gente, pega os círculos de ar e aqueles negócios que a água fica brilhando na água. Aí eles te dão um impulso. Vocês ficam mais rápidos. Eu tô pegando. Peguei. Boa, boa. Sai da minha frente! Tô em terceiro! Boa, Ike! Boa! Vem com a gente, vai com a gente. Eu vou na frente. Ok, Mari, você precisa passar, né, minha filha? Como é que a gente vai comemorar com você se você não passa? Não, é que eu fui impulsionada pra cima. Vamos. Eu tô chegando. Caramba, que da hora. Vamos. Ó, a gente tem que passar desse outro aqui também. Mano, não tem ninguém pra disputar comigo, eu tô sozinho. Eu tô sozinho, livre. É muito rápido. Eu tô num lugar aqui muito rápido. Onde é que você tá, Ike? Me descreva. E daqui a pouco eu tô chegando naquela caverna, eu acho. É que você tá na segunda volta já? Já. Ah, então você tá atrás de mim. Eu tô em segundo. Caverna, Ike. Você tá em segundo? Boa, Ike! Só a Mari que tá em último. Passei dessas meninas aqui na minha frente. Meu Deus do céu. Só a Mari que tá presa no mesmo lugar. Como consegue ser a mais ruim do time, né? Amor de Deus. E falou que ia ganhar, como pode. Então, velho. Eu não disse nada, eu quero provas que eu disse alguma coisa. Pois a quer prova. Quer provas, vai mundo. Estudar, né, meu querido? Obrigado. Quer prova, vá pra escola. Ah, não, chega de prova, não quero mais não. Ai, eu bati! Mano. Você viu que me passou a ficar bravo. Não, é difícil. Elas estão quase me passando, Jô. Eu já tô na caverna. Você tá na caverna? Eu tô bem na entrada. Ai, acabei de entrar. Ai, eu fiquei preso, Ike. Eu fiquei preso. Fica aí, Cano. Eu chego pra te ajudar. Vou perder o jogo agora. Perdi o jogo agora. Vai, Cano! Gente, a Cano! Gente, essa Cano! O quê? Ela não tava girando. Perdi tempo pra bexiga aqui, véi. Eu virei o Beyblade no ar. Mas você ainda tá em segundo. Eu tô chegando aí na caverna. Tô na segunda volta. Cara, eu vou perder, velho. Tenho certeza que eu vou perder esse aqui ainda. Cuidado que eu tô chegando. Já tô na caverna aqui já. É por isso mesmo que eu bati aí. Fiquei uns 30 segundos preso na negócio aí. Que ódio, véi. Vai. Me senti muito ruim, Acelera. Muito ruim, véi. Tô descendo... Eu tô quase chegando. Eu tô descendo agora um também. Você tá descendo, então a gente tá perto. Eu tô descendo. Oh. Ganhei, meu filho, ganhei já. Ah. Aê! Não gostei. Tá descendo ali, ó, vai. Ai.
Oi, que pelo amor de Deus. De graminta. Eu tô na caverna já. Que ruindade, que ruindade. Agora vai, agora vai. Mas eu tô em segundo, né, meu amor? Com licença. Aê, o Ick vai ganhar. Aqui? Boa, Ick. Ganhei. Falta só a Mari. Ó, tô terceiro... na caverna aqui. O terceiro lugar tá descendo. Vai chegar também o terceiro lugar. Ela que tava na minha frente, essa de graminta aí, não deixou passar. E ganhou, ó. Ganhou agora. Ui. Ó, o quarto lugar tá descendo também. Cadê a Mari, gente? A pergunta que não quer calar. Cadê o sexto, gente? Gente, meu Deus do céu, tá todo... Tô quase passando aqui na tá caverna. Tá todo mundo ganhando, menos a... Meu, você tá quase, você tá no meio da caverna ainda! E ela tá voando, como é que ela tá voando? Como é que tu fez voando? Isso? Vixe, eita, empacou. Foi aí mesmo que eu aprendi, Mari. Gente, como é que ela tá voando, Mari, você tá voando? Eu não tô voando, menino, tô navegando aqui, bem tranquilinha. Não, acho que não tá tranquila não, minha filha, porque a gente tá vendo aqui... Ui. Bateu no negócio. Ô, Mari. O único objetivo dela é desviar. Negócio, ela erra. O negócio tá aqui na frente. Não é culpa minha, não. Vai, garota. Vai, garota. Vai, senhor. Aí, finalmente. Em sexto lugar. Você só perdeu pro tempo mesmo. Tirando isso aí, tá tudo bem. Os últimos serão os primeiros. Não. Os últimos serão os últimos mesmo. Né? Porque... Não é não. Aê! Acabou, finalmente! Olha eu aqui, ó! Ah? Eu em segundo! A Mari lá embaixo, derrotada! Derrotada! Oi, Mari! Inveja. Olha aqui, ó. Tchau, Mari, pra você, tchau. Oi, que a gente ganhou de uns caras ali, ó, os ancião, ó. A gente tá bom então. Demais, filho, dá conta? Eu adorei. Bora. A gente pode sair daqui agora. Tchau, gente. Muito obrigado. Ó, tá falando pra gente ir até a oficina do Loto. Vamos lá, galera. Cola aí. Vamos lá. Não vamos perder tempo, não. Acho que é só a gente voltar ao mesmo caminho que a gente fez. E aí, o que vocês acharam da corrida? Eu gostei. Eu não gostei. Eu fiquei a metade do tempo presa numa preda. Deixa eu perguntar uma coisa de vocês. Vocês assistiram Moana 1? Eu assisti. Já. Véi, Moana 1 é muito bom também, né, velho? Eu quero muito assistir esse agora. Vai ser agora quinta. Vai ser agora quinta nos cinemas, a pré-estreia. Ah, ó, tá dizendo que a placa aqui, ó, é aqui pra cá, ó. Vamos lá. Tá bom, vamos. Ó, agora a placa tá dizendo que é pra onde? Pra baixo? É, eu acho que é pra baixo. Não. Pra baixo é o nosso início, que é aqui, ó? É aqui. Ah, é aqui. Ó lá, eu sou a Loto. Ela falou ali, ó. É, sou a engenheira da ira designar os caiaques. Vejo que está pronto para o seu primeiro... O seu próprio caiaque. Tenho que servir. Tem um dever de te servir, é isso? Ah, não quero andar com isso, não. Quebra. Para aí, que não é quebra. Assim que funciona. Quebra. Olha aqui, vem cá, gente, o pai da Moana. Mentira! Deixa eu falar com ele. Me adota. Nossa, ele é alto, deixa eu falar com ele, ó. Chefe Tui, bem na hora. Precisamos da sua ajuda. Os Kakamora estão importunando qualquer ilhéu que navegue além dos recifes. Pode nos ajudar a detê-los? Então, nos avise quando for seguro pra navegar. Sim, podemos. Vamos, gente. Esses cacamoras são aqueles coquinhos. São os coquinhos, sim, exato. Os que tem um Moana arco. Moana vai te ajudar a encontrar os cacamora. Volte quando tiver derrotado. Tá, bora lá, Moana. Como é que a gente faz agora? Acho que a gente vai ter que usar isso aqui, a não? A gente vai precisar usar algum barco pra chegar lá nos cacamoras. Ah, aqui, ó. É isso daqui, ó. Ah. Eu quero esse daqui. Eu vou ficar, então, com esse daqui. Ó, ela falou aqui, ó. Boa escolha. Vou garantir que seu caiaque esteja na praia. Se quiser experimentar um design diferente, é só falar a qualquer momento. Ó, é só interagir. Olha lá, Johnny. Negócio. O caiaque já tá aqui, ó. Tem que falar com o Chef Tui. Deixa eu falar com o Chef Tui. É, Moana vai te ajudar? Ok. O seu novo caiaque... Olha lá, a Moana já tá ali, ó. Esperando a gente. Então, já falei com o Chef Tui. Então... Ah, eu tô com a Moana aqui, ó. Ah, não. Por que a gente vai sozinho e você vai com a Moana? Ah, porque esse é meu barco, meu filho. Ah, não gostei. Ela tinha que estar no meio, entendeu? Bora, gente, tem que estar vindo ali em cima que tem o... Que tem o... Sim, o negócio. A gente tem que seguir onde tem o... Os cacamoras estão nessa direção. Exato, Mari, exato. Tamo chegando, rapaziada. Olha só o tamanho dessa ilha. Não, barco? Mano, isso parece muito barcos? Uma ilha. É um barco, gente. Meu Deus, os cacamora estão puro luxo, menino. Meu, muito grande no Minecraft, véi.
Tô chegando, gente. Eu vou ficar com o da esquerda, Jônico do meio, boa sorte, né? Como assim, eu vou ficar com o da esquerda. Encontre a bargaça dos Kakamora. Chegamos, galera, ó. Ai, meu Deus. Olha que da hora, gente, ó. Ó, o Kakamora. Esse parece o chefe, ó. Olha eles batucando. E eles são barulho de coco, vocês ouviram? Que isso? Pera aí, a gente vai ter que bater correndo? É, não sei. Não sei. É, no filme. Ok, ok, ok. Toma, toma. Segue a Moana, segue a Moana! Moana! Bate nos bichos. Dá pausada. Eles estão pulando na gente. Vai, bate neles. Vai! Ô, Moana, você não ajuda não, Moana? Que é isso? O Ike morreu, burro. Pra caramba, bicho burro. Vem, Moana. Tô atrás da Moana. Tem que derrotar eles. Joga no mar, gente. Tem que jogar no mar eles. Vai pra lá, cocão. Joguei. Tem mais vindo. Moana, ajuda. Ah, tem um bote aqui. Joga eles no mar, Ike. Vocês não estão me ajudando, gente. Cadê vocês? A gente tá aqui na parte de cima, Johnny. A gente tá cuidando. Mas a Moana tá aqui embaixo. Vocês querem ir aí pra cima? Porque se é a Moana que tem que levar a gente. Ai, eu tô tonto. Eu só vim ajudar o Wiki, que tava aqui preso, já tava descendo. Destrua o pilar, que tem pilar aqui, ó. Toma. Me ajuda a destruir um. Socorro, tá cheio de... Eu já vou. Vai. Sobe. Joga eles pra fora. Sobe, tô subindo tudo. Toma. Era melhor jogar futebol com esses coquinhos aqui, que essa paulada aqui não tá dando muito certo. Toma. Sai chutando ele. Tem outro pilar aqui. Eita, meu Deus. A gente tem que quebrar seis. Destrói. Quebra aí, que me ajuda. Vai. Pô, quebrou. Ô, aqui, bichinho, apareceu mais um. Joga lá na peste. Toma, pra cada peste aí, ó. Toma. Bora. A Moana desceu. Segue a Moana. Ai, tem os coco aqui. Tem muito coco. Vai batendo. Toma. Vai, gente. Toma, acaba esse coco. Meu Deus, é muito longo. Toma. Quebra o pilar, quebramos. Foi. Tá cheio de coco. Joguei tudo pra longe, menino. Tô jogando tudo. Tem mais um aqui na frente, Johnny. Toma. Quebra. Vai quebrando, me faltam dois pilares. Eu tô distraindo eles aqui. Vão. Toma. Tá bom. Seus cocos miseráveis. Cadê a Moana? Aqui tem mais um. Ela tá comigo, a gente tá quebrando o pilar. Vamos, Ike. Ai. Foi mais um. Falta mais um pilar. Ai. Derruba os cocos. Coco maldito. Ai, Moana, derruba. Corre rápido, né? Cara, ela tá indo rápido, tem que seguir. Ah, eu tô levando uma flechada toda. Eu tô ficando tonto, menino. Toma, derruba. Tô ficando os 11 de tanta. É porque eles estão usando dardos venenosos da gente. Toma. Meu Deus! Sai esse coco de grameta, sai também! Bate neles. Tem que subir. Vamos, time. Rápido. Time Moana, toma. Vamos. Bora, Moana, sobe. Vamos. O último piloto ali na frente, vai, guys. Corre. Vamos. Tá cheio de coco aqui, véi. Cheio de Kakamora aqui. Muitos. Vamos. Cadê o último pilar? É aqui? É, aí pra frente. Tá, calma, quase. Tô chegando também. É aqui. Calma. Vai, quebra. Vai. Destruímos. Derrote o chefe Kakamora. Pra cá, vamos. Vixi. Tô com medo desse chefe, hein, gente. Vai, sai. Vai lá pra fora. Show. Tô socorrendo. Ai. Cheguei. Pegar o chefe, vamos. Ó, o chefe aqui, galera, vai! A Moana tá ajudando! Ele. Pega ele também, Moana! Toma! Tem uns. Tá remado ali! Cuida dos pequeninhos que a gente cuida do chefe! Mari, cuida dos Tá bom! Vai! Toma! Ai, ele me tacou pra longe! Tem os pequeninhos, Wiki, cuida dos pequeninhos também! Que eu, a Moana tá aqui, ó! Joga o pequenininho pra longe! Toma! Bate dele, Moana! Ai, ele tá me batendo, Johnny! Calma, cuida dos pequenos que a gente tá cuidando dele. A Moana, matamos! Aê! Use seu ataque carregado. Conseguimos.
Ixi! Mano, eu joguei ele pra longe! Eita, tá caindo tudo! Vai desmoronar! Eita! Eita, morri! Eita, Mona! Porrada! Mona deu uma lapada! Eita, que destruímos tudo! Eita, que poeira danada! Meu Deus! Gente! Que da hora! Tá vindo pra gente retornar a Motomui! Vamos, vamos! Pra onde que era? Pra cá! Ah, é tá pra aqui. Cá, pra cá! Isso aí reto! Vai, galera! Tamo chegando, galera! Até que fim, demorou um século só. É uma viagem, né? Pelo amor de Deus. Tem que atravessar o mar. Bora, Mari, trazer a Moana aí, né, minha filha? Porque você tá demorando demais. Eu já tô quase na beira da praia. Tem que trazer a filha do chefe da ilha de volta. Aí chegamos. Fale com o Tui na praia. Deixa eu falar com ele aqui, calma aí. Agradeço por nos ajudar a impedir os Kakamora. Eles não devem mais interferir em nossas canoas, até conseguirem se recompor. Por enquanto, vamos comemorar nossa vitória. Ok. Ei. Fale com a Sina. Olha a mãe da Moana, vamos falar com ela. Antes da celebração começar, visite Moni, o contador de histórias. Ele estará no cerimonial e a história que ele vai contar é imperdível. Está pronto para ouvir a história? Claro que sim. Tá, galera, a gente precisa ir no Moni. Provavelmente que eu aprendi, Johnny, olha só ali, que eu aprendi, olha só que eu aprendi. Ah. Bate a sina, pequenina sina. Ali, gente, já tá todo mundo sentado é esperando sino, a história. Tá, é sino, tá? Ah, tá. Ah, fala direito o negócio. Ô, Maris, não pode cortar caminho, não. Uai, mas tem um caminho bonitinho. Por aqui. O bicho, ela cortou o caminho todo. Aqui, ó, tem um caminho aqui, ó. Vamos. Olha, gente, tá sendo de quê? As criancinhas de boa é a coisa mais boba da história, gente. Olha que legal. Que nossa bonitinho. História começa ao tempo. Quem sabe quanto? Eu não sou tão velho. Eita, fale com o Moni. Eita, deixa eu falar com ele aqui. Nossa, ela também tem cabelo branco. Todo mundo sabe que... Que Tamatoa estava sem uma perna quando nossa corajosa Moana e o semideus Maui o enfrentaram no Reino dos Monstros. Mas você sabe como ele perdeu a perna? Deixe-me levá-lo de volta ao nosso ousado semideus e a entrada para o Reino dos Monstros. Você está pronto? Sim. Eita! Eu tô ficando tonto. Meu Deus! Meu Deus! Uou. Onde estamos? Que é isso? Eita! Maui! Oh, Maui! Mentira! O que você está fazendo aqui? Ah, já sei. Você deve ser um grande fã do Maui, certo? Não se preocupe, eu sempre tenho tempo para os meus fãs. Aqui, pegue essa lembrancinha, é uma réplica do anzol do autógrafo. É autografado. Maui estava se sentindo muito generoso. Ei, eu tenho que ir. Não tente me seguir. Eu vou seguir? Eu também. Eu vou, né? Meu Deus, que da hora! Mano, que bonito! Que da... No Reino dos Monstros, Maui não estava em lugar algum. Gente, que da será hora! Será que a gente tá naquela dimensão do caranguejo? Aquele caranguejo? É, eu também acho! Nossa! Eu não gostei, eu não consigo virar um passarinho. Não gostei. Ah, porque é uma réplica, né, burro? Ah, só autografar. Encontre Maui, a gente precisa encontrar o Maui, galera. Vamos. Que da hora, mano. Que massa, véi. Eu gostei muito desse lugarzinho aqui, hein. Ô, louco. Olha só como é que é. O quê? Dá pra ver que é tipo que profundidade do mar mesmo, ó. É mesmo. Oi, eu tô indo olha pra ali, onde? Gente. Ai. Que isso? Meu Deus! O caranguejo! O caranguejo, agora! Eu quero o ouro, menino, me dê ouro! Sua réplica de anzol. Bate, galera! Bate nele! Que ouro, não! A gente precisa bater nele, gente! Ele me beliscou! Cuidado! Eita, meu Deus! Bate nele! Ai, corre! Nossa, que menina! Corre, tá ai! Ouro ali. Gente, o que a gente faz? Ele é muito forte. Meu isso? Deus! Ah, gente, isso aqui regenera vida! Cuidado! Tem uns cocos no chão que regenera vida! É? Esses cocos aqui é... Cuidado! Toma. Você não pode fugir de mim. Corre, ai! Meu Deus! Bate dele! Ô, Mari, tá regenerada, é pra comer tudo. Ah! Meu Deus! Não, mas eu fui até regenerar, tava com vai, galera, vai, galera, enfrenta ele! Ele tá com meta de... Corre, ai! Eu preciso morrer, galera. Meu Deus. Bate, toma. Ah!
Mano, ele tá caindo mais agora. Ele galera, tá ficando cuidado, com medo. Johnny, vambora, come vambora. Coco. Meu Deus! Galera, eu vou morrer. Eu tô quase falecendo. Toma. Ele vai pular, ele vai pular, ele vai pular. Não! Bati, bati, que bati, que. Seu canhão. Toma. Corre, Rick! Eita! Beleza, socorro. É. Bicho pula, né? Meu Deus do céu. Pô, corre! Ai! Ai! Toma. Meu Deus. Vai pular. Ele vai de novo. É só bater, bate, gente, bate. Ele tá morrendo. Bate sem parar, bate sem parar, bate sem parar, bate sem parar. Vai, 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 corre, ai! Não, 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 não! Nossa, o bicho leva longe. Bate, bate, aê! Ganhamos! Ó o Maui! Ó o Maui! Ele vira um passarinho, eita. Eu não. Eita! Porque o anzol dele é diferente, né? Ó o tanto de ouro que esse bicho tinha, né? Devia bora pegar o ouro, pega o ouro! Olha esse daqui, Tamatuís tá mal-humorado. Como assim? Sai da toca, Tamatuís. Quero catar um pouquinho de ouro. Qual foi, Maui? A gente não pode ficar aqui um pouquinho, não. Eu quero virar um peixinho. Aff, velho. Que... Para, você não tem os poderes do Maui. Eu não quero pular. Eu vou pular. Também. Ah! Meu Deus. Eita, um jato me levou pra cima, que menino. O que aconteceu? Voltamos. Ai. Que era um sonho? Massa. Nossa. Adorei. Agora gente... a minha apresentação. Bate a sina pequenina. É sino. Ai, mas é o nome da mulher. Ai. Mas, gente, ó, eu acho que deu pra gente fazer várias coisas aqui hoje. E se vocês gostaram desse vídeo de Moana, curte e comenta pra gente fazer a parte 2, porque ainda tem muita coisa pra gente contar de história aqui, tá? Mas é isso. Beijo e até amanhã com mais um vídeo. Tchau.